Gente, bem acabada, mais atualizações desse story vlog pra vocês. Tô suando horrores, troquei de blusa porque tá muito quente. Eu lavei meu cabelo, mas eu tive que prender de tão calor que tá. Tô com o ventilador ligado. Mas o que eu queria falar é que não terei aula hoje. Eu estava correndo pra conseguir dar conta de fazer essas anotações de imuno pra aula de hoje. Por conta da aula de hoje, eu tinha que sair de casa, tipo, daqui a pouco. Só que a minha aula foi cancelada. Eu só teria imunologia hoje, de 6 às 9, porque minha professora libera uma hora mais cedo. Pra não ficar muito tarde também, porque ela mora em outra cidade. E aí, pegou fogo um prédio em frente à minha faculdade, lá no IB, que é o Instituto Biomédico. A gente chama de IB, né, esse campus, que seria no centro. E aí as aulas foram canceladas porque tava com muita fumaça, minha faculdade, enfim. Mas foi um prédio na frente. Os prédios dali da frente são bem antigos. Enfim, então assim, não sei como que estão lá e tal. Não sei se é tipo, ah, pegou fogo, não vamos dar aula. Mas eu gostei, por quê? Porque eu não vou perder essa aula, que a minha professora, ela vai liberar de modo gravado, que ela tinha, da época das gravações da pandemia na minha faculdade. Então ela vai liberar pra gente gravado, então a gente não vai perder, não vai atrasar o cronograma. E eu vou conseguir dar conta de fazer tudo o que eu tenho acumulado. Tudo não, tudo é muito forte. Mas eu vou conseguir dar conta de algumas coisinhas que eu preciso fazer. Então eu fiquei um pouco feliz. E hoje é aniversário da minha mãe também, dia 11 de outubro. Então eu sairia de casa, só ia chegar lá pras 10. E aí só teria esse tempo com ela, porque eu tô aqui em casa, ela tá trabalhando. E aí eu vou ficar mais tempo com ela a partir do momento que ela chegar em casa. Então isso é legal também. E é isso, gente. Então já troquei de blusa, abri a minha casa toda, porque tava toda fechada, já que eu tinha que sair e não ia ficar ninguém em casa. Eu não gosto de deixar as coisas tecnicamente abertas, assim. Então varanda, tava tudo fechado. E aí eu decidi abrir tudo, porque tá muito calor. E aí já que eu não vou sair, tá tudo bem. Vou continuar aqui fazendo as anotações dessa aula no meu caderno, porque querendo ou não, a minha professora vai liberar essa aula. Então com o que ela falar, eu vou complementar com as informações que eu já tenho no caderno. Fora isso, sigo editando os resumos de imuno, sim, passando dessas anotações em lápis para o digitado, tá bom? E assim, eles estão perfeitos esses resumos, gente, sério. Ai, muito bom. Porque é uma matéria difícil, sabe? E eu vendo assim com o material da professora, ainda fico meio confusa. Só que quando eu pego pra ler o que eu tô escrevendo ali no digitado, não é meu, né? De outra pessoa, de 2015, baseado em um livro. Mas o jeito que tá escrito ali tá muito mais fácil de entender. Então, sério, tá facilitando muito. E é isso, mas o que que eu tenho? Genética eu já fiz, vocês viram. Vou fazer revisão, provavelmente de imuno e decomposição. Tenho um documentário de 15 minutos pra assistir sobre a Ilha das Flores, que é o que a gente tá falando na minha disciplina de tópicos especiais em nutrição. E hoje eu teria um vídeo pra postar, que eu claramente ia desistir dele hoje, porque eu não ia ter tempo. Era pra ser meio-dia assim, mas eu não consegui fazer isso nos outros dias. E aí eu ia desistir dele hoje, não ia dar mesmo pra eu editar e ainda postar. E então, agora eu vou conseguir, porque eu tô com esse tempo aí disponível, por mais que eu tenha outras coisas pra dar conta. Então eu vou terminar isso aqui, e aí eu vou ver o que eu faço, se eu já pego o vídeo ou não pra editar. Mas, enfim, pretendo liberá-lo ainda hoje. E eu não gravei a finalização desse vídeo que eu tenho, porque editar e postar hoje. Então provavelmente eu vou editar, vou gravar agora com esse mesmo cara aqui, esse look, mas aí vocês já sabem que eu gravei essa finalização em outro dia, tá? Então, bora lá que eu já falei por 4 minutos.
Thank you.